Vamos lá, primeiro cluster. Martelo de cima, tal, heartbeat. Box mais top da ave. Pois é. Emoção de estar aí, derrubar, pá. Perdeu o pacote. Voltou. Convergiu. Vamos dar uma olhada aqui, galera. Tem um cabo. Tranquilo. Pronto. Emoção, né? Boa. Emoção, emoção, emoção. Vamos de novo. Coloquei. Convergiu. É isso aí, galera. Tá aí os dois cabos. Vamos tirar agora o slave. Só pra provar que o Master assumiu. É isso aí. Sucesso.